estamos iniciando mais um Inclusão Social. Os assuntos sempre variados, estamos de volta com o Carnaval, que começa no dia 17, povão de Franca. Vamos para a Avenida prestigiar o nosso Carnaval. E daqui a pouco nós vamos falar com o José Policarpo, que é vice-presidente da Escola de Samba, ou é tesoureiro? Tesoureiro. Aí você que manda no dinheiro lá, né, Zé? Mas tá faltando dinheiro, tá, né? Tá faltando dinheiro. Falta o dinheiro chegar. Prazer em tê-lo aqui, Ueda. Que bom te ver de novo. Faz uma semana que a gente não se encontra. Pois aqui, é, né? O programa passado não pude estar presente, mas que bom, estamos hoje aqui, aliás, com um assunto muito gostoso de falar, que é o carnaval da nossa cidade de Franca, né? E vamos mostrar também a beleza do carnaval e da escola Filhos de Gandhi. Aqui, a Tainara e a Tamires. Vamos mostrar as duas aqui, Nenê? Que a beleza do carnaval e da escola Filho de Gandhi, né? Tá aí, verde e branco. Tá faltando um amarelo, Zé. O que, que aconteceu? Azul, que as duas... azul e branco, azul, né? E branco. Azul e branco e amarelo. Azul e branco e amarelo. Não, é que na verdade essas são as cores oficiais da escola. Mas sim, esse ano, como a gente está fazendo homenagem ao centenário da Francana, a gente vai estar predominando o azul e verde esse ano, né? Que a gente tem, na verdade, que colocar na avenida conforme o enredo, tá? Não obrigatoriamente as cores da escola. Então, sim, as cores do enredo que a gente vai estar falando da Francana, por esse motivo. Filhos de Gandhi é uma das escolas mais antigas de Franca, né? Filhos de Gandhi foi fundada em 1975. Ela saiu alguns anos, aí depois ficou parada 18 anos e voltou faz 6 anos. Faz 6 anos que retornou para o carnaval. 6 anos? 6 anos. Todos os 6 anos desfilou. Então, esses últimos 6 anos nós começamos, aí tinha 6 escolas. Nós começamos no primeiro ano já ficando em quinto, no segundo em quarto, depois em terceiro, depois em segundo, depois em primeiro e o ano passado em segundo novamente. E esse ano primeiro novamente, se Deus quiser. É, tá. Com certeza. Tá com na certeza. Fita já? Estamos trabalhando, vamos com a população de Franca. Filho Gigante nasceu no Parque Vicente Leporassi? Filho Gigante nasceu no Parque Vicente Leporassi. Parque Vicente Leporassi tem uma história, né? Eu estive ontem lá no Parque Vicente Leporassi para falar da grandeza daquela avenida. Quem sabe um dia o carnaval acontecer na Abrão Brinkmann, né, Zé? Com certeza. Se você for ver hoje o tamanho do Parque Vicente Leporassi comparando a Franca, e principalmente se você pegar hoje, é uma das maiores avenidas de Franca, é a Avenida Abrão Brinkmann. Eu, além de dizer que é uma das maiores e com a maior largura de 8 metros lá, é um dos comércios mais importantes do bairro. Eu ontem dizia isso, que lá pode ter de tudo, se tornar realmente um comércio popular, onde a população de Franca, viu, Eda, vai visitar agora, com certeza. Agora, eu acredito que é possível sim, porque o Parque Vicente Leporassi, podemos dizer que é uma cidade dentro, sim, de Franca, não é mesmo, Vergara? E agora com o projeto que vocês estão discutindo junto com a comunidade do Vicente Leporassi, referente à revitalização do Parque Vicente Leporassi, quem sabe futuramente, não é mesmo, Policarpo, lá naquela avenida não será aí uma apresentação aí dos futuros carnavais da nossa cidade de Franca. Eu fazia um comentário do que tem na Avenida Abrão Brinkmann e recebi elas não me aprovaram como negro, não, viu? Não. Vocês duas, eu fui reprovado quando as meninas que fazem maquiagem de pele negra esteve aqui. A gente conversava, formada lá no Leporassi, né? Você com vê certeza a importância que tem o bairro e a escola nascer lá no bairro Parque Vicente Leporassi. Hoje eu moro lá no Leporassi há 32 anos, posso dizer para você que ali falta o que que ali não tem? Uma agência bancária e uma agência de correio. As demais estabelecimentos comerciais, você que tem em qualquer cidade, aí se você pegar a nossa região, cidade de 15, 20 mil habitantes, apesar que a gente tem 3-4 vezes mais isso que de habitante, o que a gente só falta ali, se você pegar aquela Avenida Abrão Brinkmann, é lógico que tem uma agência bancária próxima ali, mas ali dentro mesmo o que falta é só isso, agência bancária e uma agência de correio para falar assim, ó, aqui tem de tudo, o resto você tem, o que você imaginar você tem.
Zé, para falar do carnaval, a gente começa aí pela bateria. Quantos membros a bateria sai na avenida esse ano? Olha, a gente está preparando cerca de 60 pessoas. Sim. Tá? A gente está ensaiando, já faz mais de um mês que a bateria, o mestre Fabrício está ensaiando e tem oportunidade para estar saindo com mais, né? Só que a bateria, como é o coração da escola, você não pode pegar qualquer pessoa e estar colocando Sim. nela. Então tem que ser pessoas ali que já estão na escola. E esse ano a gente está com um dado interessante, que as crianças que saiu nesses últimos 6 anos na ala das crianças, hoje está tocando na bateria. Então também a escola está formando pessoas capacitadas também, que amanhã pode vir a ser um músico, né? Sim. Então isso é importante. Vocês saem com duas baterias, uma mirim e a outra? Não. Na verdade, a escola ela tem uma bateria, né? E a gente tem priorizado que as crianças, a gente tem criança na ala das crianças, que começa ali com 7 anos a desfilar na ala das crianças. Então, conforme elas vão crescendo um pouquinho, porque hoje as crianças de 7 anos já estão enormes, né? Então, a gente está dando oportunidade para elas estar tocando algum instrumento. Bateria. Isso, que acho que é uma das oportunidades que isso tem que acontecer, né? Até mesmo para você renovar e você crescer também. A bateria é uma grande marca. Hoje você apresenta aqui o que vai ser a frente da bateria. Não vamos falar nem de princesa, não. Vamos falar duas rainhas aqui da frente da bateria. Como é que vem essa bateria? Já está fervendo? Como eu disse para você, já faz aí mais de 30 dias que a gente está ensaiando. Todos os dias ali do lado do ginásio de esporte, né, do Leporace. Todo dia tem lá quase 1000 pessoas prestigiando o evento. E as meninas aqui, tá faltando uma, né? Que nós vamos estar saindo com 3. Tá faltando a Márcia, daí a Márcia, Tainara e a Tamires. Elas estão a todo vapor juntamente com a bateria e a população, né? A população tá ansiosa. Graças a Deus tá correspondendo aos ensaios, tem ido, tem ajudado a gente bastante. E com certeza vai estar lá na avenida também, para prestigiar a gente, com certeza. Qual que é o total de membros da escola, tudo, Zé? Então, Vergara, o Leporace, como a gente está falando, é uma cidade. E, infelizmente, o que a gente recebe de verba hoje, a gente queria estar colocando 1000 pessoas na escola. Mas o que a verba vai dar para a gente fazer no sacrifício, a gente vai colocar 325 pessoas na avenida esse ano. Mas tem uma regra ou um regimento que determina o número de pessoas? É um regulamento, né? O regulamento do carnaval, ele diz o seguinte, que as escolas que já estão no carnaval, é obrigatório ela colocar um mínimo de 200 pessoas. Isso para as escolas que já estão. Esse ano tem duas escolas que estão voltando. Essas duas escolas que estão voltando, elas têm que colocar 100 integrantes. Esse é um critério. Se as escolas não cumprir o de 200 e o de 100, ela vai ser punida com a verba para o ano que vem. Então, isso daí é uma coisa muito, muito séria mesmo. Mas quem... Você fala de uma coisa curiosa, né? Punida financeiramente. Por que você vê os grandes carnaval, Rio, São Paulo, a punição é ponto. Que novidade é essa? Pune no bolso? Não, na verdade existem as punições de ponto. De notas, né? De notas. É porque hoje, quando a prefeitura ela passa essa verba para a escola de samba, ela, na verdade, existe um contrato que é uma contrapartida. Por exemplo, ela apresenta esse dinheiro e eu acho que é uma coisa interessante, porque senão você vai lá, manda um dinheiro, amanhã a escola sai com uma pessoa e não tem nenhum tipo de punição. Então eu acho que é uma maneira justa de você chegar lá e falar, tem que ter isso, até mesmo para a festa ficar cada dia mais bonita, é lógico. Aqui todas as escolas de Franca, a intenção é sair com mais pessoas, mas infelizmente o dinheiro agora, Zé, é curto. Já que você nos falou que há falta de verba e pessoas interessadas, poderia ter mais pessoas, devido à falta de verba, ficou pessoas de fora que de repente queriam participar? Houve esses casos isso, ou não? Isso, com certeza. Chegamos agora faltando aí pouco mais de uma semana para o carnaval. Principalmente na nossa escola, praticamente já está cheio. Foi o que eu disse para vocês. A gente faz um planejamento baseado naquele dinheiro que a gente tem. Então não adianta eu chegar lá e querer fazer 500 fantasias que eu não tenho dinheiro. Então pessoas para desfilar
principalmente na última semana, aparece sim. E, infelizmente, fica do lado de fora porque a gente não tem condição de confeccionar as fantasias. Uma outra coisa, Zé, quantas escolas estarão na avenida? Parece que já anunciado pela imprensa terá uma baixa aí, né? Isso, esse ano, até assim, a última reunião que nós tivemos da Liga, a qual eu sempre estou participando, oficialmente é 8 escolas. Mas eu tive ontem lendo uma matéria de um jornal da cidade falando que uma das escolas não vai sair. Tá, então, assim, oficialmente, na reunião da Liga, ainda não apresentaram isso para a gente, que será 7. Até então, o que a gente sabe é 8. Já consultou o Santos aí para a questão da chuva no carnaval aí? Ou tá, como olha, é que tá pensando? O ano passado teve problema, né? Uma chuva muito grande no dia do carnaval. Interessante esse detalhe que... Não foi só o ano passado não, né? Nesses últimos 6 anos que a escola voltou, os últimos 5 anos a escola desfilou debaixo de chuva. Então, infelizmente, todo o carnaval a gente tem desfilado debaixo de chuva. Me parece que a meteorologia fala que não vai chover esse ano, né? Sim. Mas vindo agora mesmo há pouco a tempestade que caiu, não sei, né? É, Ueda, você vai estar na avenida? Como é que vai ser? Com certeza, eu estarei lá prestigiando o carnaval aí da nossa cidade. Vamos de Franca. Convidar vocês para estar participando com a gente. E quero ver filhos de Gandhi lá, né? Sambando na avenida, com certeza. Olha, a questão do carnaval e chuva, a gente pensa em lugar adequado. Hoje... O desfile está num lugar adequado, onde tem acordo com todas as escolas, porque carnaval tem essa grande divergência. O carnaval de Franca, ele ficou muitos anos na Avenida Presidente Vargas, né? Também é uma das maiores avenidas de Franca, mas, na verdade, a Avenida Presidente Vargas hoje, ela já não comportava, né? Porque é um público bastante grande e não dava para você montar uma estrutura de arquibancada, uma série de outras coisas. Ali, hoje, se você pegar para ver, você tem... É uma grande avenida que dá acesso para todos os bairros. Você tem um grande estacionamento, que é o do Parque Fernando Costa. Então, ali hoje dá para fazer uma estrutura legal. Inclusive, esse ano, toda a arquibancada ela vai ser coberta, né? Eu ainda brinco com as pessoas, né? Eles privilegiar as pessoas que vão assistir e as que vão dar espetáculo vai ficar na chuva, né? Se chover, né? Mas ali tem uma estrutura legal, sim. Campo de futebol, aí o jogador na chuva e o... O campo de futebol, se você comparar os milhões que eles ganham, tem que molhar um pouquinho, né? Tem que molhar um pouquinho, né? Tá. Bom, Zé, a gente está chegando no final desse primeiro bloco, mas eu quero chegar a uma conclusão. Filhos de Gandhi vai ficar à disposição, se tiver um prefeito da cidade, da região, convidar vocês para prestigiar o carnaval fora dos dias de desfile? É possível? Com certeza. A gente recebeu já um convite da cidade de Pedregulho. Só que, infelizmente, o dia que eles querem que a gente vá lá é o dia que a gente desfila, né? Sim. Então, se tiver aí qualquer pessoa da cidade, da região, convidar a gente vai estar lá desde quando atenda a necessidade da nossa agenda, porque a gente tem que cumprir esse compromisso na avenida. Bom, nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já. Escritório Santa Rita, 35 anos de dedicação, excelência e tradição em qualidade ética profissional. Recentemente, conquistou o certificado do Programa de Qualidade das Empresas Contábeis, após cumprir um amplo programa de treinamento. Com esta certificação, o Escritório Santa Rita se mantém em destaque em seu segmento profissional. Escritório Santa Rita, respeito e qualidade que Franca procura e merece. Especializado nas áreas contábeis, consultoria e processo de aposentadoria. Escritório Santa Rita. Conheça a nova coleção dos produtos STK no Shopping do Componente e encontre o componente ideal para o seu produto. Zíperes, velcros, elásticos, tecidos, forros para cabedais desenvolvidos especialmente pensando no conforto e na qualidade de seu calçado. Mais de 8 mil itens para calçados, bolsas e acessórios. Grupo Stick Fran e produtos STK. Transparência e tecnologia a serviço do Brasil. Franca, Jaú e Birigui. Depil, seu bem-estar por muito mais tempo. A
A Depil é uma rede de fotodepilação e fototerapia com um método inovador, indolor, unissex e duradouro por um preço único por área e sessão. Depil, a fotodepilação inteligente. Eu construo a vida do meu jeito. Eu consigo enxergar um mundo que está sempre mudando. Novas escolhas, muitos caminhos e nenhum arrependimento. Ao meu lado, só quem consegue acompanhar o meu ritmo. Seja diferente. Seja você. Escolha Óticas Carol. Óculos Carreira, mais 15 exclusivo a partir de R$10,29,90. Só nas Óticas Carol. Estamos de volta nesse segundo bloco e falando do Carnaval de Franca. A gente vê carnaval a nível de Rio de Janeiro, São Paulo, mas é necessário valorizar o carnaval da sua cidade. José Policarpo, a questão de recurso é suficiente? O que é necessário fazer para pôr uma escola com capacidade, hoje vocês colocando aí 350 pessoas, mas com 500, 600, 800 pessoas? Bom, o recurso ele é muito pouco, né? Ele acaba sendo irrisório. A gente hoje vê algumas pessoas da imprensa vir de até ajudar a criticar que a escola está feia, que está faltando isso, está faltando aquilo outro. Mas se você comparar hoje Batatais e São Paulo, infelizmente a verba aqui é irrisória. Porque se você quer pôr um carnaval de qualidade, teria sim que ter uma verba melhor, tá? Que aí você pode contratar profissionais adequados, uma série de outras coisas. Hoje a gente não tem condição, a gente tem que contar com a comunidade mesmo, tá, para estar fazendo nos últimos dias, tá correndo. A gente tem um problema de barracão que a gente também não tem, a gente tem que ficar esperando um ou outro emprestar algum lugar nos dias de carnaval. Então realmente a verba ela é irrisória comparando assim, para você melhorar a qualidade do carnaval. Dá para pensar num projeto aí entre todas as escolas, a união da escola, para que tenha recurso independente do poder público? Olha, Bergara, eu acredito o seguinte, essa é a vontade de todas as escolas. A escola ela tem que ter um recurso para ela trabalhar o ano inteiro. Não adianta você chegar aqui, se você chegar lá em janeiro do ano que vem, faltando 15 dias para o carnaval, a prefeitura falar, vou dar R$100 mil, e vai ser pouco. Então, se a escola tiver um lugar para trabalhar o ano todo, isso eu digo todas as escolas, que seria a capacitação das pessoas para trabalhar. A gente tem... Hoje, só para você ter uma ideia, a gente tem muito gasto com os instrumentos, porque os instrumentos é coisa que ele acaba todos os dias, você tem que trocar pele. Então, se você tem um barracão, se você tem um lugar para você fazer uma quermesse, uma feijoada, ou uma festa, ou até montar uma escolinha de alguma coisa, você tem um recurso, você acaba multiplicando esse recurso. Mas, infelizmente, hoje é o que falta para as escolas. Além de uma verba maior, é local para a escola trabalhar. Sim, olha... Ueda, vamos entrar nesse negócio de escola de samba e vamos pensar num projeto a longo prazo aí para que realmente tenha, né? Com certeza, porque o que o Zé acabou de nos dizer é que dá para fazer essa união, independentemente do poder público, e trabalhar realmente para conseguir durante o ano angariar verbas para que nós aqui em Franca tenhamos aí uma escola que possa agradar aí os nossos francanos, toda a nossa região, porque Franca, as nossas cidades vizinhas dependem comercialmente, né, da nossa cidade, então temos que ter com certeza essa participação. É interessante, vamos sim trabalhar, acho que é uma ideia trabalhar nesse projeto. Com certeza, eu tenho certeza que tanto a união das escolas de samba como as escolas de samba, ela vai estar à disposição para sentar, esse é o interesse. Porque não adianta você hoje falar que cultura é um livro, tem uma série de outras coisas, mas o carnaval também é, porque o carnaval ele vai gerar emprego, ele vai gerar oportunidade, como eu disse, da criança virar um músico, das meninas que estão dançando hoje, amanhã ser uma profissional. Então tudo isso, se você tem um projeto, se você engaja ele para você trabalhar ele o ano inteiro, ele é o ideal, seria tanto ideal. Tanto é que no Rio de Janeiro e São Paulo, nós brasileiros atraímos
muitos estrangeiros, porque esses estrangeiros são, eles ficam malucos para assistir o nosso carnaval. E que eu posso dizer assim que é uma festa cultural maravilhosa. Eu pude estar, pude assistir várias escolas de samba no Rio de Janeiro, em São Paulo. Esse ano vou assistir as de Franca. E posso dizer que faz parte da nossa cultura. Importante a gente conseguir trabalhar junto isso. Com certeza. Né? Se você pegar o carnaval de São Paulo, é muito pouco tempo atrás, ele também não tinha todo esse prestígio que tem hoje, né? Porque agora hoje com as empresas investindo, o carnaval ele fica maravilhoso. E antigamente só se falava de carnaval do Rio de Janeiro. Hoje o carnaval de São Paulo já está atraindo muita gente. Com certeza. Bom, vamos aí convidar, né, a nossa população para estar na Avenida. Filhos de Gandhi vai estar na Avenida que dia e que hora? O carnaval, na verdade, em Franca, ele começa na sexta-feira de 17, que tem o concurso do samba enredo, que isso nos anos anteriores não tinha, passa a começar a ter, né? Começou o ano passado e continua esse ano. Isso, todas as escolas vão estar lá apresentando o seu samba enredo. A Filhos de Gandhi vai estar desfilando no sábado, dia 18, ela será a quarta escola, por volta de 11h30, meia-noite a desfilar. Convidar todo mundo para ir para lá. E todas as escolas, elas geralmente trabalham naquele ano com um determinado tema. Vocês têm uma história? Qual vai ser o tema deste ano? Qual é a história deste ano? Aqui em Franca não tem a obrigatoriedade de todo mundo discutir o mesmo enredo. Cada um fala do que quer, né? O tema é livre, né? Isso. A Filhos de Gandhi esse ano sentou com a sua diretoria, conversando. A gente chegou numa conclusão que a gente deveria homenagear o futebol da Francana, que está completando 100 anos, tá? Que também faz parte da história de Franca, que também faz parte da cultura e do esporte, é lógico. E esse ano a gente vai estar contando dos 100 anos de glória e 100 anos de paixão da Francana, 100 anos de emoção, né? E falando 100 anos da Francana, aí nos bastidores, aí está o Fabiano, né? Francano roxo, está sempre firme lá na torcida. O que que aconteceu? A gente convidou hoje o Fabiano porque a ala da torcida organizada Dragões da Veterana vai estar desfilando com a gente. Tem essa ala também. Porque, na verdade, é até importante a gente estar comentando aqui, que a gente está falando de cultura. O samba enredo hoje, vocês vão ter a oportunidade de ouvir, para mim ele é muito rico na cultura, na história de Franca. Porque, para quem não sabe, a Francana ela foi fundada por professores. São professores conceituados com nomes aqui em Franca, como Davi Carneiro, Coronel Francisco Martins, Ricardo Pucci, essas escolas mais famosas de Franca. Esses professores, há 100 anos atrás, juntaram e criaram a Francana. Então, se a gente pegar a história da Francana para ver, a Francana também é história, é cultura, né? Bom, belíssima homenagem que eles vão fazer, claro, esse ano, claro, a nossa, né, veterana aí que está firme nessa quarta-feira, 3-0. 3-0, Flamengo de São Paulo. Nós não demos mole aqui, Francana, e eu não pude estar no estádio, mas ouvindo no rádio, estava viajando, voltando. E nós tivemos o prazer de levar toda a bateria para lá, de ensaiar lá no nosso lugar que nós ensaiamos. Nós fomos ensaiar lá no jogo da Francana. Fomos pé quente, né? Ah, sim, 3-0, muito importante. E que salve a nossa veterana aí, que no ano que vem vai estar em outra série e chamando o público, né? A população também precisa prestigiar e valorizar o nosso esporte. Zé, nós falamos aí do samba enredo. Ir para a Avenida com a confiança. Você falou que o ano passado, segundo lugar, esse ano está firme, vai disputar o primeiro lugar. Como é que leva essa confiança? A população do Leporace vai estar firme lá no dia? Com certeza, não só do Leporace como de Franca. Várias pessoas da região, a gente quer convidar todo mundo para estar lá com a gente. As pessoas que amam o esporte, que amam o carnaval, principalmente que esse ano tem arquibancada coberta, pode ir todo mundo para lá. Esse é o que eu disse para você, esse samba enredo ele está passando uma confiança para a gente, porque ele conta muita coisa na história. Porque hoje você ouve falar Francana, você pensa que Francana é só futebol. A gente vai ter o prazer de contar na Avenida que o primeiro título mundial de basquete de Franca era Francana.
Tá? Então, quer dizer, são muitas coisas que envolvem a Francana hoje. Então, nós vamos estar lá falando do basquete, do tênis, que também foi muito glorioso em Franca, que infelizmente hoje não está lá assim, mas foi no passado da Francana, foi o que levantou a Francana lá em cima. Vamos estar contando o título de 77 da Francana, de 92. Então, tem muita coisa bonita que a gente vai estar colocando na avenida nesse samba enredo. Sim, mas agora uma outra coisa, Zé. Uma coisa que ninguém gosta, jurados. No final da apuração, sempre uma ou outra escola reclama do jurado. Como é que está preparado isso esse ano? Pessoas de Franca, pessoas da nossa cidade, ou vem pessoas de fora? Na verdade, os jurados nunca é da mesma cidade. Tá? Existe uma liga também de jurados. E o ano passado foi uma liga da cidade de Batatais e esse ano ela vai ser de São Paulo. Então, na verdade, esse ano os jurados são mais... O bicho vai pegar, que os caras são detalhistas, não deixa passar nada. Bom, mas no Rio de Janeiro, viu, o bicheiro compra o resultado, né? Aqui não tem bicheiro envolvido no jogo, na escola, no desfile em si. Bom, que eu saiba não, né? Eu espero que não tenha, não, né? Tenho. Pelo menos, eu acho que não tem, porque senão as escolas não estariam nessa dificuldade de dinheiro financeiramente, né? Mas é que, infelizmente, é aquela história, né? Toda vez, tudo que se disputa e alguém perde, sempre tem alguém... A reclamação. Né? Mas, na verdade, é até bom a gente falar sobre isso, porque o carnaval, na verdade, existe uma regra. Existe um regimento que as escolas têm que cumprir ele. E o jurado vai votar aquilo que está no regulamento. Então, é lógico, se você está esperando um 10, um jurado não gostou daquilo, deu um 9, você vai ficar chateado. Mas é tudo que o jurado vai julgar, tem um regulamento para ser cumprido. É a mesma coisa, o samba enredo hoje é uma coisa interessante, muitas pessoas não sabem. Tudo aquilo que é cantado, você tem que colocar na avenida. Então, se você não colocou na avenida... As cores, a ordem, até a ordem do desfile é da maneira que você está cantando. O samba enredo, ele é cantado, você coloca na avenida. Comissão de frente, carro abre alas. Se você mudar uma coisinha do lugar, já foi o carnaval. Zé, para a gente ir caminhando aí para o final, quais os dias que terão desfile, até para os nossos telespectadores ir à avenida? Quais os dias? Então, no sábado, dia 18, participa 4 escolas, né? E no domingo, dia 19, mais 4 escolas. A apuração, ela acontece na segunda-feira, às 14 horas. E na terça-feira vai ter o desfile das 3 escolas campeãs. Então, vamos convidar todo mundo para ir para lá. Antes de terminar o carnaval, já tem o resultado? O carnaval, a apuração acontece na segunda, até mesmo para as escolas voltar na terça-feira e fazer o desfile na terça-feira. Isso é uma das novidades, né, que Franca não tinha desfile de campeã. Então, ano passado, começou novamente. Eu acho interessante, né, porque se você ficou ali os dias tudo ali participando, vendo a escola desfilar, é um momento a mais, se você torceu, para você voltar a ver a escola. Sim. Bom, nós não temos aqui o samba enredo aqui da escola, mas nós vamos ver aqui o samba no pé das duas meninas aqui. Vamos lá? Que vai estar lá na avenida, né? Estamos encerrando mais um Inclusão Social e voltamos na próxima semana. Parabéns a Filhos Gigante.